Ô, Stélio, já tá pronto o carretão aí, homem? Já tá com bruto aqui, hein? Mano, cola aí que tá tudo pronto, cara. Tô aqui admirando a beleza dessa classe, que você tá louco, mano. É top demais aí. Você tá doido, hein, Stélio? Ô, vou te falar uma coisa, viu, cara? Meu trator não é daqueles, não, mas um dianjurzão bruto aqui, viu? Ah, tá especial de bom de qualquer forma, né, mano? Combinou bastante. E galera, hoje a gente vai fazer então, mano. A gente vai cortar uma grama pra dar pra Zaquinha, tá ligado? E Então vambora, né? vambora, então, vai. Chama. Vou levantar aqui a barra de corte aqui da frente, mano. Eu acho que virando pra direita aqui, mano, a gente vai chegar mais rápido lá, velho. Lembrando que eu testei outras forrageiras, tá, galera? Porém, não foi muito satisfatório, não, mano. Então hoje a gente vai ver o desempenho da classe. Pra ver como é que vai ser, hein? Que é uma das melhores, né, cara, no segmento. Foi Você tá cidade. doido? Oxe, o lago aqui, homem. Que o lago passou na piscina aqui do nada? Pô, tá trabalhando, né, homem? Olha aí, rapaz. Tem que ser trabalhador igual nós, né, Stanley? Ah, cara. Igual eu, né, Renan? Agora igual você, eu não sei, né? É, né, Stanley? Vou falar nada não, viu, vagabundo. Bora, rapaz. Vai Ok. na frente que eu vou logo atrás de tu aqui, viu? Chega aí, homem, mas cuidado pra não bater, hein, rapaz. Ah, mas se, cara, você tá ligado que se eu bater na tua traseira com esse teu dinheiro aqui, eu regaço ela, né? Será, cara? Ah, Acho tá que certo. não, hein? Acho Rapaz, que não. É tudo olha de a aço macio, brutalidade sabe pra desse você ver? peso aqui, homem. Ali também é tudo de aço. É tudo de Aí, ó. aço aí atrás, Stélio? Cara, da minha colheitadeira aqui, né? Da forrageira é. É, entendi. Vou virar. Tá certo isso aqui, homem? Tá indo pro lugar certo? Olha, homem, acho que tamo, né? E se não tiver? Se não tiver, mais forte, vai pra outro lugar, mano. Meu Deus, galera. Olha a ponte aqui, ó. É, pessoal, vocês que estão chegando, já vai deixando um likeão pra nós. Se inscreva no canal se você for novo, mano. Que o trem aqui tá pegando fogo, tá ligado? Literalmente, né? Olha o que tá vindo atrás ali. É. Você para de falar mal do Bojadir, tá? Faz favor. Ai, ai. Vamos aproveitar aqui pra nós fazer uma siladinha de grama, tá ligado? Fazer uns negócios diferentes. Porque o Farmzão novo tá quase chegando. Inclusive, acompanha nós lá nas lives, que é especial de bom, galera. Vamos É, fazer vamos. umas lives muito loucas, mano. Vamos anunciar a rapaziada aí que vai Bora. ter umas 12 ou mais de Farm Simulator. 12 horas, hein? De 25, hein? Já vou desdobrar o cano aqui. Não, vamos fazer a volta, cara, como sempre. Depois a gente trabalha no GPS, beleza? Belezeira. Vamos ver se ela joga longe, igualzinho as outras máquinas. É o Shift 4, né? Que É. sincroniza o trem aí. Isso, positando. Pô, na verdade, deixa eu ir lá buscar o fluido, Renan, que tá sem fluido. Ih, rapaz, o cara esqueceu. Mas Se eu ela tá lembrar onde jogando que meio do tá, né? nada que o trem, homem. Ah, isso aí é bug de coisa. Tá, o Ih, fluido tá rapaz. aqui. Será que eu vou ter que vir do ladinho aqui, homem? É, homem, talvez, né? Ixi, vou ter que vir de lado aqui, Stanley. Ê, precheca. O que é isso, cara? Ih. Tá ruim de carregar o fluido aqui, homem. Mas, homem, anda Chega lá. logo com esse fluido, homem. Aí, ó. Vou carregar aqui. Carrega aí, ó. Mas isso daí dá, Coloca cara. mais Isso... pra trás um pouquinho aí, Renan, porque não tá enchendo. Oi? Uai, tudo hoje resolveu não encher? Vira aí de cabeça pra cima pra ver. E dá de cabeça baixa, é isso. Não é pé que joga, tá ligado? Tá aqui em cima da máquina lá. Ah, não, que deu, que deu. Enchendo. É porque tava virado cabeça pra baixo, homem? Deve ser, né? Pera. Oi, Stélio, me bota a curiosidade agora, homem. Ah. Se não tava enchendo porque tava de cabeça pra baixo, isso daí virar o Unipot de cabeça pra baixo, será que enche? Falo nada. Acelere São mim, homem. Vou parar de falar borracha e vamos trabalhar, rapaz. Ué, homem, é a Bora. física aí, ué. Você não tá vendo? Acelere isso aí, homem. Senão vai jogar fora mesmo. Não, tá Olha lá, ó. acelerante, ué. Mas, homem, tem que andar do ladinho aqui, velho. Parece que o cano dessa não joga tão longe igualzinho que ela de um Jir mod, não, Não, galera. não, não. Não gostaram. Não gostaram. Daí, aonde que vai colocar essa grama aqui, homem? Cara, naquele silo que fica dentro dos currais dos animais, né, que você conhece bem. Eu vou. Eita, rapaz, que eu vou fazer uns durifs lá dentro. Vou virar aqui com cuidado, já vai fazendo a curva bem pra esquerda aí, ó. Vai, homem, vai, homem, vai, homem! Dá uma freadinha. Pra que uma freada, rapaz?
isso aqui, taquei a mão no microfone que quase que arrebentei com tudo. Agora aí esmurrando o microfone, homem, que tipo. Faz tempo que isso não acontece. Eu não sou acostumado a gostar muito de coisa de esteira, não, galera, mas na forrageira não ficou feio, não, homem. A gente ficou até bonito. Você gostou, a gente tá cara? Acostumado a não ver a máquina de esteira, né, velho? Eu acho meio esquisito. Apesar mas... que a gente sabe que é bom, né? Isso aqui não era pra acompanhar a velocidade da máquina, homem? Como é que tá andando mais rápido? Ô, homem, tu tá virando na curva de dentro, é normal. Uai. Você tá do lado esquerdo, você tá fazendo a curva lá de dentro. Vou picar a barra nisso aqui, viu? Isso, e o burro, man? E o burro, man? Ô, frente, man, ó. Ó o poste aí, homem, não vai colher o poste não, hein? Eu acho bom, né, fazer mais uma volta, mano. Eu acho que vai ficar melhor, né? Sim. Mas isso aqui não tá rendendo mesmo tanto que da outra vez, não, mano. Acho que é porque não tá fertilizado, tá ligado? Tá, eu vou fazer a volta aqui, calma aí. Eu se alinhei de volta aí. Vambora. Pode ir, homem, que eu vou entrar do lado aí. Aí, ó. Isso aqui eu acho que ficaria bom pra fazer também, apesar que é ruim pra descarregar no silo, galera. Mas daria pra engatar uma carreira atrás desse fragilo aqui. Sim, aí teria que engatar num trator pra levar lá, né? Pra levar lá, pra ficar bom. É engata, desengata, que não é. Esse jeito aqui tá mais rápido, se no caso seria se fosse sozinho. Mas é bom, vambora. Cara, compensaria engatar se fosse um jeito bem grande, né? Aí sim, deixava aí a carreta num canto, trocava e mandava um cara descarregar. Aí ficaria bacana. Tá 95, 6, faz enchendo, hein? 97, 98, 99, encheu. É. Bora lá. Quer montar aí, Stélio? Monta aí, homem. Tem que tapar o nariz aqui, né, galera? Que esse fedor de sobaqueiro. Você para de falar mal de mim, que você tá do meu lado aqui. Pra mim, te enfiar a mão nos ouvidos, não é, né? Doido pra isso. É isso, homem. Tu tá muito rebelde, homem. Então fica quieto aí, rapaz. Vagabundo. Vagabundo. Aqui que entra, né? Uhum. Aí eu ia pro lado de fora, acho mais fácil. Na estrada. E, né? É melhor, né? Tu vai lá na frente lá e volta de ré. Vai lá na frente e volta de ré? Isso. Tu passa reto e lá na frente tem uma porteira. Aí tu volta de ré. Inclusive essas vacas aqui ensinadas, né, rapaz? Faz tempo que essa porteira tá aqui aberta, ela não sai. Uhum. Vai reto. Isso. Aí eu entro de ré ali, né? Isso, teu trator não é muito bom. Eu acho que... ali é um buraco, né? Um buraco. Teu trator é meio largo pra virar aqui, né? Mas vamos ver o que vai dar. A gente dá um jeito, né? Então, né? Eu acho que eu tô querendo arrebentar, que né? Acho que você virou um pouquinho demais, né, hominho? É que eu não tô tendo uma visão ali, rapaz. Essa carretinha parece que ela vira bastante, né, mano? Vira. Um pouquinho que você vira, parece que é bem sensível. Vamos ver. Ele é bem sensível, mano. Você não pode bater na esse porta. Esse silo aqui, cara, tem que ser um dos primeiros a encher, mano. Mas aqui que tem o quê? Grama também que tá aqui ou é silagem de milho? De milho, de grama, tanto faz, né? Os dois viram silagem. Então já tem pode um pouco de milho e um pouco aqui de grama já. Pode, pode descarregar. Eu com o Iago já andou descarregando uma carga de grama aí. Algumas cargas, né? Foi no caso quando, né, pegou aquele campo. Mas a gente taca ali em cima. Então a gente vai um pouco pra frente. Pô, gostei dessa carreta da Class, né, cara? Bem bonita, mano. Parece que é melhor do que a outra pra descarregar, viu, Stélio? Uai, tô vendo isso aí, mano. Aquela percebi da Crone, ué. Curti bastante. Inclusive ficou bonita com o John Deere, hein? Ficou top. Aí, vambora, filho. Tacar ali agora. Fazer mais uma carga, rapaz. Essas vaquinhas aí, Renan. Vou falar pro seu Minhoyuco lá que tava mexendo com o negócio de leite, cara. Só que não tava dando lucro, mano. Daí vendeu a vaca de leite tudo. Agora vamos fazer só corte. Inclusive, ali em cima tem um abatedouro que a gente colocou ali, velho. Coisa boa, meu. Mas já testaram? Se vocês for mexer com porquinho, por exemplo, cara, e quiser que nós processa a carne pra vocês aqui, ó, tá pra cima. Não testamos não, tem que ver. Aí eu tenho que comprar aquilo lá, né? Olha pra cima, ali, ó. No morro bem na frente do trator ali em cima. Aquilo ali é? É abatedouro. Rapaz... eu tenho que comprar aquela área lá, o Stélio, mas tá complicado, né, meu parceiro aí parece que tá meio falido ultimamente, sabe? E aí, ô parceiro, vai deixar falar assim parceiro, cadê o parceiro? Não, eu vou parceiro, cadê o parceiro?
Esses caras aí é foda, hein? Não, o parceiro tá me devendo ainda, o parceiro tá me devendo, Estela. Fica chamando o falido de falido, homem. Não chama o falido de falido, não, fazendo um favor. Para que só fica. Fica me. Me remedando. Me remedando. Teve sim calminho, né, Ana? Eu gosto, cara, de fazer o serviço aqui. É bem tranquilo, mano. Bem tranquilinho mesmo. Vou dar uma pisadinha aqui. E a pisadinha, Depois, eu não sei se vai compensar mexer com o GPS aqui, eu acho que vai. Será que vai? Vamos testar, né? Teste mal testado, hein, galera? Se der certo é porque deu errado, não é não? Se der certo é porque não deu errado. É. Aqui. Eu vou virar aqui. Já li esse GPS aí, homem. Ah, vamos ver se eu vou fazer dessa ponta na outra, galera. Ficar espessar de bom, vamos ver. Aqui pra cá, vamos colocar. 150, eu acho que tá bom, né? 150. 45, deixa eu ver 145. 45 acho que vai ficar melhor. Abre aqui, coloca largura automática, né, Renan? Largura automática. É, vambora. Dá uma, um totalzinho na máquina aí quando eu puder. Dá pra mim passar aí pra não pegar os pneus ali, estourar meus pneus deixa novos. Deixa eu só ver aí. Se pegou. Não pegou do jeito que eu queria. Peguei 45 certinho, mas tá bom. Deixa eu ver. Dale. Bora. Vamos ver como é que vai ser. Calma aí, homem. É com o Rano Marco, homem. Não, eu fui apertar o Shift 4 aqui. Calma aí, homem. É que eu tirei a mão do volante aqui. A mulher tava me ligando aqui, assim. Ô. Fica quieto aí, Jordaneiro. Você fica quieto. Ó, Renan, eu vou virar pra direita. Se você quiser dar uma freadinha pra você já fazer a curva atrás, pra frear. Acho que daqui até ali ela vai. Ah, então, vai virar o meio, vai. Vamos fazer a curva atrás aqui dele. Olha lá ele. É, vai. Pode ir, rapaz. Essa é que é tudo aqui é boa, mano. Calculado. O cano dela poderia jogar um pouquinho mais longe, mano. Mas fora isso, ela é boa, velho. Eu lembro que eu tava com a forjeira da New Holland aqui, cara. Não sei se é problema do mod ou o que que era. Mas ela ficava parando sozinha, mano. Do nada, tá ligado? Parece que não tinha força. Do nada ela parava, parece que bugava a marcha. Sei lá, tava, não tava bom não, galera. Eu acho que é problema de junta isso aí. Tava esquisito. O interno do John Deere que é bonitão, hein, rapaz. Pô, dessa classe aqui também é chique, hein, mano. Eu não sei se... Como é que tá os esquemas aqui pro Brasil, rapaz? Mas o Ivan tava contando pra mim que lá perto da região dos 6 aí de Paraná tem bastante dessas clés, né? Diz que elas tá muito forte, mano, no Brasil, pra selagem. Espera, tá 98 já, a... será que compensa? Na verdade, mas é a Crone, né? Será que compensa? Encher ou ir lá levar? Você descarregava, né? Vambora, carrega descarregar. Primeiro. Quer entrar aí, homem? O povo bastante gosta no Brasil. É do outro lado, ó. Da Big Crone, Cronezeira. Tem que entrar no lado certo, homem. Você quer entrar pro lado que não tem porta? Tem, ô Jordaner, tem a Crone também. A Crone, inclusive, ela é a maior que tem aqui do jogo. É a Crone Big X. Aí é complicado. Diz que no Brasil que eu vejo bastante no Mato Grosso fazendo silagem, essa bitela aí, a Big Crone. Sabia que tinha Crone no Brasil, não, mano? Então o Brasil tá forte, velho. Tá, vamos. Cara, tá tomando muita proteína. A Big e a Crone e a Class importa ali da Argentina, né? Os manitos sedorentos. Isso, também do Paraguai, né? Mais perto pra importar. Tá, vamos entrar ele de ré de novo lá, ele. Vamos ver se o Renan vai estar profissional de ré. O Renan tem um lado, um buracão embaixo aí. Eu sei, rapaz. Você acha que eu já não caí aqui uma vez? Que isso, amigo? Eu caí aqui, mas não com maquinária, né? Foi isso aí, mas eu caí. Então por isso que eu sei, por isso que eu não vou muito. Esse cara barbeiro é foda. Não, mas eu caí sem maquinário. Você não ouviu falando? Te pico bala, homem.
Só se for de feijão, né? Aí ele não é barbeiro, ele é tonto, né? Ele não, tá, eu vou tá te falar bastante. Uma coisa, o feijão que não falta no meu cílio, tonto é carne. Ai, ai, ai. Tô te falando, né? E aí, Estelão, aqui é a Manobration, rapaz. Respeita a minha história aqui de Farm Simulator. Tô ganhando, hein? Tô esperando até descarregar. Faz favor. Rapaz, você comprou a vaquinha, né? Entrou aqui, já não comeu isso tudo, né? Então, né? A vaquinha é obediente, né, cara? É ensinada. Obediente, obediente. É bem ensinada ela. Inclusive, ela é mágica também. Eu tô olhando ela deitar no chão ali, mas parece que ela tá voando, sabe? Onde? Ela tá pra cima ali. É, aqui pra mim não aparece. Ó, galera... Por enquanto o Renan vai descarregando, mano. Eu acho que eu vou me despedindo de vocês um pouquinho mais cedo, porque querendo ou não, galera, a gente já mostrou pra vocês, já testou a máquina, viu que funciona, tá ligado? E vamos convenhar que o Renan vai concordar comigo que a gente tá tirando leite de pedra, né, Renan? Desse farmzão aqui, até sair o farm novo, mano. Então espero que a galera tenha curtido. Por favor, galera, sigam a gente aí se vocês puderem. Deixa o like pra nós, a gente se vê no próximo vídeo. Obrigadão e falou! É nóis, galera. Vamos voltar ali pro trampo ali, igual o Stanley falou, rapaziada. Nós estamos tirando o que dá aqui desse farmzão. Porque logo, logo, graças a Deus, a gente vai pro 25. Isso aqui vai ficar pra história. Mais uma jornada aí completa, graças a Deus. É nóis, fique com Deus. Falou, fui!